Olá pessoal, bom dia, né? Estamos aqui na oficina motocross, pessoal, para mais um vídeo, né? Hoje, 1º de setembro, né? Às 8 horas da manhã estamos fazendo esse vídeo aí, pessoal. Estamos com essa moto aí, né? Apresentou um barulho muito forte no lado da embreagem, entendeu? No lado da embreagem, eu estou suspeitando que seja o rolamento que vai atrás da campana, beleza? A gente vai estar desmontando a mesma e em seguida a gente volta mostrando para vocês aí como é que tá ficando, beleza? Aquele abraço. E aí pessoal, voltando no vídeo aí, né? Estamos abrindo o motor, né? Estamos com aquele rolamento lá no começo do vídeo que eu expliquei para vocês, que é o rolamento da campana atrás da embreagem. Dá uma olhadinha, chega mais meu câmera. Ó pessoal, como é que ficou isso aqui, pessoal, ó. Aqui tá desbuiado, tá vendo aqui, ó? Já até saiu aí fora daqui, tá vendo? Ó. Isso aqui, pessoal, eu vou ter que abrir o motor. É outra parte, quando acabar de abrir outra parte, automaticamente aqui, isso aqui vai desbuiar tudo, entendeu? Beleza? A gente vai abrir outra parte, em seguida a gente volta aí. Bom pessoal, voltando ao vídeo, né? Esse momento aqui, queria agradecer de coração mesmo a Chico das Motos, aí da oficina Bicimoto, aí em Solânia, na Paraíba. Meu irmão, né? E o cara que me ensinou a mexer com moto, beleza? Então eu só tenho a agradecer mesmo a ele pelo tempo que a gente passou aí na oficina dele, entendeu? E graças a Deus, Deus está abençoando a gente. E vamos ouvir. Chega mais aí, meu cano. Entendeu? Ó, olha só, pessoal, como é que tá esse rolamento aqui, ó. Ele vai desbuiar tudo, ó. Ó, pessoal, ó. Tá vendo? Tá vendo? Ó, pessoal, ó. Tá vendo? Ó. Isso aqui tava um barulho infernal, pessoal. Entendeu? Tá vendo? Caixa de marcha, caixa de câmbio, o motor todo espalhado, beleza? Para trocar esse rolamento, pessoal, vai ter que abrir o motor em banda, beleza? Abre em banda, tira as engrenagens, beleza? Não precisa tirar o virabrequim, tira as engrenagens, abre a tampa lateral, tem que tirar a embreagem também, entendeu? E é isso, beleza, pessoal? Pra vocês que gostaram do vídeo aí, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, ou até mesmo deixar o comentário de vocês, pessoal, que isso ajuda a crescer o canal. O objetivo desse canal aí, e desses vídeos da gente aí, é trocar conhecimento, beleza? Beleza? Só para o iniciante de verdade mesmo aí, que tem sua moto, está iniciando aí na área, tem uma dúvida, e a gente tá para tirar dúvida de vocês, beleza? Aquele abraço aí, galera.